Osmar Santos vem aí. Garoto bom de bola. Dado, bateu de pé direito, levantou a bola perigosa para Dario Pereira. Para Sérgio, tentou pro gol. Paulo César rasga, retaguarda e emenda. Everton, requentando a sopa, este é o garotinho que outra vez arrepiou o meu povo. Everton, emoção maior do jogo é...